Loja Nova Era Games, o lugar certo para você comprar o seu PES 2020 e FIFA 20 pelo menor preço. Use o meu cupom MANUELBA para conseguir um desconto ainda maior. Primeiro link na descrição. E fala aí, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuelba e vamos comigo para mais um vídeo, galera. E no vídeo de hoje eu trago a vocês uma informação confirmada, uma péssima notícia para a DLC da Eurocopa. Vocês já leram no título, então fica ligado até o final do vídeo para vocês ficarem por dentro de todo o assunto. Já deixa o like, apesar da notícia ser bem negativa, não deixe seu dislike, cara. Deixa o seu like aqui, porque eu sempre estou me comprometendo diariamente a trazer todas as informações e cobrir vocês de tudo que sai relacionados a Pro Evolution Soccer. Então, se inscreve aqui abaixo também pra não perder os próximos vídeos futuros, né, cara? Por exemplo, agora eu não sei mais se vai sair DLC 7.0, eu não sei qual vai ser o próximo planejamento da Konami para o próximo ano, para esse ano ainda, para essa versão do PES. Então, se inscreve aqui no canal pra vocês entenderem melhor como é que o Pro Evolution Soccer funcionará daqui pra frente, né, pessoal? Então, vamos sem perder tempo, bora pro vídeo. Bom, pessoal, primeiramente vamos recapitular aqui rapidinho qual é a situação. Como vocês sabem, né, pessoal, a Eurocopa 2020 estaria ocorrendo esse ano. E estaria assim ocorrendo no ano de 2020. Não só a Eurocopa, mas também a Copa América e as Olimpíadas. Só que com a recente pandemia do Covid-19, pessoal, todos esses torneios foram adiados para o ano que vem. Então estaria ocorrendo em junho de 2020 e provavelmente ocorrerão em junho de 2021, né, pessoal? Na mesma data, só que com um ano depois. E os gerentes da marca PES... Como vocês sabem, o PES tem um licenciamento da Eurocopa, então muitas pessoas estavam cobrando um posicionamento da Konami quanto ao assunto. Se mesmo com o adiamento da Eurocopa, o torneio iria sim ainda vir licenciado esse ano, ou eles iriam também adiar para o ano que vem, né, pessoal? Então muitas pessoas estavam cobrando um posicionamento da Konami quanto a isso, até então que os gerentes da marca PES, produtores do game que trabalham internamente na Konami, eles foram lá e disseram que independentemente do que acontecer, a DLC está confirmada a sair no dia marcado. Até então o dia previsto era o dia 30 de abril, né, pessoal? Então faltaria menos de duas semanas, faltaria duas semanas certinho, né, cara, para essa DLC ser liberada. Mas até então, né, pessoal, hoje, dia 16 de abril, tivemos todo o cenário mudado, né, pessoal? Tivemos uma reviravolta completa. Porque a Konami foi lá em suas redes sociais, através de suas principais redes sociais, eles soltaram, assim, uma nota oficial dizendo o seguinte, que a DLC da Eurocopa não sairá mais no dia 30 de abril, que devido à pandemia do Covid-19 e também o adiamento da UEFA Euro 2020, o torneio no game também será adiado por tempo indeterminado. A nota é a seguinte, pessoal, vocês já estão vendo a nota oficial aí na tela e vamos ler rapidinho e logo após vamos fazer uma análise sobre tudo que foi dito. Como consequência do adiamento da UEFA Euro 2020 e do impacto atual da pandemia de Covid-19, a Konami anuncia que a expansão de conteúdos da Euro 2020 para o eFootball PES 2020 teve seu lançamento adiado por tempo indeterminado, ou seja, ela estava marcada a sair no dia 30 de abril e agora não sabemos mais quando ela será disponibilizada. Pode sair tanto esse ano quanto o ano que vem também, né, pessoal? Com a declaração do estado de emergência no Japão, não é mais possível lançar a DLC na data original de dia 30 de abril. A Konami também tomou a decisão de cancelar os planos para lançar uma versão física do eFootball PES 2020, com a capa da Euro 2020. Apesar disso, qualquer pessoa que tenha ou planeje adquirir uma cópia do eFootball PES 2020 ainda poderá aproveitar a atualização para PlayStation 4, Xbox One e PC Steam quando ela for lançada futuramente por meio de um pacote de dados. Além da DLC, a Konami e a UEFA confirmaram que o torneio do eSports UEFA Euro 2020, disputado exclusivamente no eFootball PES 2020, continuará neste ano, com a disputa da final online marcada para os dias 23 e 24 de maio. Os finalistas disputariam as finais em Londres, mas dadas as circunstâncias, o campeonato será disputado virtualmente. Então essa foi a nota oficial liberada pela Konami, pessoal, como vocês podem ver, eles dizem, né, pessoal, que foi devido também ao adiamento da UEFA Euro para muitas pessoas, inclusive para mim não fazia muito sentido eles liberarem a Euro 2020 ainda esse ano, sendo que o torneio não aconteceria mais nesse ano. Seria legal para os consumidores, porque realmente é chato, com, né, vamos supor que muitas pessoas compraram o PES 2020 para receber a UEFA Euro 2020 e não sair, né, cara, mas eles não tinham isso em mente, eles não sabiam que iriam estourar uma pandemia e tudo isso iria acontecer, né, pessoal, então realmente não faz sentido
permitido sair a UEFA Euro 2020, sendo que não vai ter a UEFA Euro esse ano, né, pessoal? Então, toda a imersão e tudo mais vai ser totalmente destruída. É claro que eles vão perder muitas vendas devido a esse adiamento, mas isso era inevitável, né, pessoal? Infelizmente. Vocês podem ver também, né, pessoal, que eles citam que não foram por opções deles, mas foi o estado emergencial que o Japão se encontra, né, pessoal? Então não é mais possível lançar uma DLC, porque teria que ter muitos funcionários ao mesmo tempo trabalhando na produção dela. Então provavelmente a DLC não está pronta e não está ainda na base de dados para ser liberada no dia marcado. Então eles não conseguem, não é porque eles não querem, mas eles não conseguem produzi-la para liberar já no dia 30 de abril, para já sair daqui a 2 semanas ela completa, né, pessoal? E também a versão física, como eles disseram, né, pessoal, foi cancelada. Eles iriam se liberar uma versão física com todo o conteúdo da Eurocopa, né, pessoal? Só que ela só estava disponível para a Europa, né? Vocês não poderiam comprar aqui no Brasil essa versão física. E eles cancelaram sim, pessoal, a venda. Eu não sei como é que funciona, porque já estava em pré-venda. Então, possivelmente, eles vão sim devolver o dinheiro para as pessoas que compraram, né, pessoal? E provavelmente não terá mais mídia física e será exclusivamente para o pacote de dados que nós receberemos no próprio PES, né, pessoal? E eles também citam que os torneios aconteceram normalmente, só que não será mais como estava marcado para acontecer em Londres, com todo mundo lá, toda aquela aglomeração, mas sim virtualmente, né, pessoal? Cada um em suas casas que terão esses torneios, até a final, cara, até a final será virtualmente, então tudo isso é muito interessante, né, pessoal? Algo, né, pessoal, que fica... Não fica claro é quando que sairá essa atualização, porque eles disseram sim que será por tempo indeterminado. Só que eu não acredito que sairá só no PES 2021, né, pessoal? Eu acho que eles esperam a situação se normalizar um pouco mais para liberar ainda no PES 2020, né, pessoal? Porque vocês podem ver que eles citam um pequeno trecho falando assim, ó, qualquer pessoa que tenha ou planeje adquirir uma cópia do PES 2020 ainda poderá aproveitar a atualização para PC e tudo mais, Xbox, PlayStation 4, quando ela for lançada futuramente, né, pessoal? Então, isso deixa meio claro que sairá para o PES 2020, que não sairá só no PES 2021. Então, pelo que parece, ainda sairá nessa versão atual do game. Eles não esperarão o ano que vem para liberar. Eles só optaram por não lançar no dia 30 de abril, pela situação que o Japão se encontra, né, pessoal? Então, eles iriam liberar nesse dia marcado, tanto que até os produtores do PES disseram que, independentemente do que acontecer, a DLC sairia, né, cara? Só que vai ver que eles foram impossibilitados de conseguir produzi-la, de conseguir juntar os funcionários para conseguir fazer um trabalho bem bacana, né, pessoal? Então, eu espero que vocês tenham curtido o vídeo, né, pessoal? Informação um pouco negativa, né, para todos nós. Era bem legal receber, sim, a Eurocopa, mas, infelizmente, não vai acontecer, pelo menos por enquanto. Teremos que ver, né? Então, se você quer saber quando será a nova data, vocês puderam ver na nota oficial que não tem nova data até o momento, será assim suspensa por tempo indeterminado, só que assim que eles liberarem a nova data dessa DLC, eu irei trazer pra vocês. Eu não sei se sairá a DLC 7.0, pelo que eles deixam claro, né, pessoal, dia 30 de abril não sairá nada, dia 30 de abril é pra sair a DLC 7.0 junto ela da DLC da Eurocopa, né, pessoal? Então, pelo que parece, agora dia 30 não sairá mais nada, né, cara? Então, tudo sendo cancelado devido à pandemia. Então eu espero que vocês tenham curtido o vídeo, deixa o seu like também, se inscreve aqui no canal pra não perder mais nada de tudo que eu tenho pra trazer pra vocês futuramente. Eu vou ficando por aqui, me siga lá no meu Instagram também, @manuelooficial, de extrema importância vocês me seguirem lá. Até a próxima e falou!